Iniciando uma jornada de 40 dias de amor e Deus já começou uma grande obra hoje de manhã. Temos certeza que Ele tem algo planejado para nós hoje à noite, que vai nos surpreender, porque onde o Espírito está presente, Ele nos surpreende, né? Ele faz coisas bem mais do que a gente planeja. Então, queria orar e pedir a Deus a bênção sobre esses 40 dias. Deus, eu peço que você possa comunicar com nossos corações. Através da palavra, através de tudo que for acontecer durante essas próximas semanas, que nós possamos entender que você quer muito, que nós entendemos não só como você nos ama, mas como você nos criou para amar. Que teu Espírito possa trabalhar hoje à noite, nos levando a crescer em amor. Em nome de Jesus, amém. Então, nossa série. Primeiro, nós queremos entender que não há nada mais importante pensando em semana um, porque vai ter seis semanas. Nós vamos entender que existe um gap, um espaço entre aquilo que nós entendemos que poderia ser nossos relacionamentos. Não sei se você já já caiu essa ficha, ó. O potencial que tem o seu casamento e o seu relacionamento familiar com seus filhos e aquilo que realmente está acontecendo. Existe um gap, uma distância, um momento que a gente percebe que queríamos tanto mais, mas ainda estamos aquém daquilo que, que poderíamos estar vivendo. E talvez você já ouviu algumas respostas, ah, talvez aqui, um pouquinho mais para trás aqui, para poder o pessoal pegar o ângulo do. Ah, eu estou pensando aqui, nesse ângulo aqui. Ó. Assim, ó. Só para dar mais, vou te ajudar aqui. Esse é nosso artista, Luiz Paulo. Vamos agradecer a Deus pela vida dele. Acho que mais pra lá, ó. Uhum. Isso. Acho que assim tá bom. Mas girado um pouquinho mais para frente. Eu é, acho que aí tá, tá bom, assim. Depois a gente ajusta aí. Só para poder as pessoas ainda ver o telão aqui, vai ser certo. Obrigado, Luiz. Uh, algumas respostas, talvez que você já ouviu lá fora. Tente um pouco mais. Uh, você já tentou? Tentei falar com meus filhos, eles não queriam ouvir. O que, é que eu faço? Nós queremos assegurar que existem algumas respostas melhores do que esses. Dê um abraço e um sorriso. Que negócio do pensamento positivo. Ou, ou junte as mãos e cante kumbaya. Eu não sei. Tem isso no Brasil o kumbaya? Já viu em filmes? Né? Kumbaya, my Lord, kumbaya. Ah, no, no Brasil, talvez fosse talvez você juntar uma turma e escutar o Roberto Carlos. Não, talvez isso. né? Meu amigo, meu bom companheiro. Sabe? E pensar: como é que eu faço para melhorar meus relacionamentos? É botar um disco antigo? Ah, Existem respostas práticas que nós queremos encontrar na palavra de Deus durante essas próximas seis semanas mais do que só o pensamento positivo, mais do que aquela talvez triste sugestão, baixe as suas expectativas. Sua expectativa está muito alto para o seu casamento, tem que baixar isso aí. Nós dizemos não. Deus tem um plano alto de altas expectativas para a sua convivência e relacionamentos. Sai dessa e comece de novo. Talvez você já viveu essa essa dica e você se encontrou novamente em relacionamento com dificuldades e você entende que existe, tem que existir uma outra resposta. Bem, se você já foi vítima dessas desses princípios, eu quero dizer que existe sim uma maneira melhor. Existem princípios que vão ser muito práticos para nos ajudar no dia a dia, tanto com a nossa família nossos vizinhos, nossa igreja, nosso casamento. Eu queria dar essa largada com cinco luzes, cinco pontos que de largada que vai... Espero que você possa lembrar. Um, dois, três, quatro, cinco. Já. E nós vamos entrar hoje já nessa, nessa jornada. Eu e Michelle, a nossa família, nós já lemos, está aqui o livro, pode adquirir na saída. Hoje começa as leituras. Então, leituras, 40 leituras diárias. Hoje já começamos a ler lá em casa, no almoço. E, para a gente começar essa jornada juntos, vamos lembrar que o número um significa que existe um propósito para a vida. Não há muitos propósitos para a vida. É, existe um grande propósito para a sua vida, nós vamos ver que isso tem a ver com amar. Existem dois focos... Em que nós precisamos direcionar nosso amor. É Deus e pessoas. E mesmo que aquele carro que tu diz que ama, ou talvez a carreira pelo qual você está apaixonado, não são objetos que podem receber o seu amor e nunca devolver o amor. Mas que o amor, ela foi criado e nos entregue de Deus para que a gente pudesse direcionar para Deus e para pessoas. Dois focos de amor. E tem três. Verdades que nós vamos ver hoje à noite sobre a natureza do amor que Deus nos convida para viver. Três verdades. Existem quatro. Agora, o quatro é um para cada mão. Existem quatro tipos de amor e quatro relacionamentos principais que nós vamos engajar esse amor. Existem cinco advertências que nós vamos falar hoje. Sobre o que, que acontece quando nós confundimos as coisas e quando o amor ela é direcionado para o lado errado, ou achamos que tem coisas mais importantes que o amor. Então, essa vai ser nossa largada. Um, dois, três, quatro, cinco e já. Vamos já começar com um e dois, que aparecem ambos no mesmo texto. Olhando aqui, o texto é. Mateus 22, 37 a 39. Jesus foi feito uma pergunta sincera, qual o maior mandamento? E ele traz essa resposta. Ame o Senhor, seu Deus, de todo o seu coração, de toda a sua alma, de todo o seu entendimento. O propósito de toda a existência da Bíblia, toda a revelação de Deus para nós, é que Deus quer que a gente entenda que o amor vem antes. Deus... Deus podia falar nesse momento, Jesus podia ter respondido, olha, o propósito é Jerusalém, aquela cidade, aquele, aqueles prédios, o propósito da vida é você manter a lei e todas aquelas regras, seiscentos e poucos mandamentos do Velho Testamento. Não, mas ele, diz, ele resumiu o Velho Testamento, disse, olha, o propósito da vida é amar e amar o seu Deus. Não é só respeitar a Deus, mas é entender que nós somos convidados para amar Deus, de todo o coração, toda sua alma e todo o seu entendimento. E esse texto aparece nos, nos, em diferente ordem: assim, o, o, coração, entendimento, alma, ah, em, em Lucas, em, em ah, Marcos, ah, não me lembro qual é, mas no nosso almoço hoje é em Lucas, a ordem. É muito legal porque ela fala café, coração, alma, fé, entendimento. Então, se quiser lembrar, força, desculpe, força, é verdade. Então, até o café pode ser lembrado esse versículo no texto que aparece em Lucas. Mas o convite é para a gente amar a Deus acima de todas as coisas. Mas não só isso, os dois focos, dois focos desse amor aparecem também no mesmo texto, onde diz aqui: Ame o Senhor seu Deus. E lá embaixo diz, ame seu próximo como a si mesmo. O versículo inteiro é assim, este é o primeiro e o maior mandamento, e o segundo é semelhante a ele. Ame o seu próximo como a si mesmo. Muitas pessoas falam sobre o auto-amor sendo o maior amor do mundo. Existe aquela música da Whitney Houston, que não está mais conosco, ela se perdeu nas drogas, se perdeu numa vida de amar a si mesmo, e não conseguiu voltar. Mas ela tem aquela famosa música, O maior amor eu encontrei dentro de mim. Quem se lembra dessa música? The greatest love of all I found inside of me. It's learning to love myself. Olha só, fez, é um grande hit mundial. O maior amor eu encontrei dentro de mim. De aprender a amar a mim mesmo. Esse texto está dizendo que você já sabe amar a si mesmo. Não é um mandamento para amar a si mesmo. Isso aí a gente já sabe fazer o problema é que a gente não sabe amar os outros como a gente já ama a si mesmo. então a, aí vem uma grande mentira da nossa sociedade, do mundo, é que a grande batalha é você descobrir o que é se auto-amar. quando na realidade nós precisamos pegar aquilo que a gente já está fazendo de em prol de nós mesmos e começar a direcionar isso para Deus e para pessoas. e quando a gente descobre o segredo de amar Deus antes de tudo e outros nós vamos entender que o que eles queriam dizer sobre amar a si mesmo, que é você entregar para você a melhor vida que você pode ter, já está acontecendo. Quando eu amo a Deus e eu amo ao próximo. Então há dois focos para o meu amor. Existem três verdades que nós queremos falar hoje à noite e eu quero já assim dizer que o número o três e o 5 desses desses cinco Pontos, Elas vêm do livro, elas vêm, na realidade, do ensinamento que o Rick Warren, o pastor da igreja Saddleback, né que é o, é o cunhado do Tom Holliday, o autor do livro, ele estava pregando para a igreja sobre a introdução, essa mesma mensagem, uh, para a sua igreja. E ele trouxe o 13 e o 5 vem direto de princípios que vai encontrar nessa primeira semana de leituras, começando hoje. E ele fala sobre os três. Maior, os três verdades que definem o amor, primeiro que é o maior mandamento, é o nosso maior mandamento, e voltamos para o nosso mesmo texto, e diz bem ali do meio, sem, sem muita, muito mistério, esse é o primeiro e maior mandamento. Então, a gente precisa entender que o propósito da vida é amar, que os focos do nosso amor são Deus e pessoas, não objetos, e que o maior mandamento de Deus, quando Deus decidiu interagir com o ser humano, e dizer: olha, eu tenho um plano para a vida de vocês. O maior parte desse plano, o principal eixo desse plano é que você precisa amar. Por isso que é tão importante que nós estamos falando aqui. Nós não estamos falando sobre uma entre muitas prioridades da nossa vida, porque o segundo ali é que o maior objetivo da vida também é amar. Olha só o texto de Primeiro Pedro 4, 8. Sobretudo, ame-se sinceramente uns aos outros. O sinceramente é difícil porque aí entra um monte de amando a mim mesmo e as minhas o que eu quero tirar desse relacionamento. Aí é uma batalha do resto da vida de amar-se a si mesmo. Ah, em, vez, em vez de fazer isso, amar sinceramente os outros. Mas diz que sobretudo Acima de tudo, em outras palavras, não está falando sobre os top 10 coisas para fazer na tua vida. Tipo assim, ó, eu vou pular de paraquedas, eu vou, eu gostaria de ser mergulhador e também antes do fim aprender a amar. Não é, não é entre os top coisas da sua vida o amor. Ela é o sobretudo, acima de tudo, aprender a amar sinceramente. Então, o amor é o nosso maior objetivo da nossa vida. E terceiro verdade sobre amor é que ela é o maior poder de transformar o mundo. E eu, Tiago, ficou preso aqui, meu clique aqui não está não avançando. Ah, o maior amor, o maior poder para transformar o mundo foi aí. Em 1 Coríntios 13, que é um texto que vai aparecer várias vezes no livro e dentro do nosso estudo, principalmente essa semana, vai falar sobre... é o capítulo chamado Capítulo de Amor. Fala aqui em 1 Coríntios 13, 8 e 13, diz assim, o amor nunca perece, não tem validade, não vence. Talvez você diz, ah, nós estávamos apaixonados, nós... o casamento está terminando porque nós caímos fora do amor, nosso amor ela acabou, não, então o que você tinha podia ser uma série de coisas, mas ela não é o amor, porque o amor ela não perece, ela é algo que ela sustém, ela fica, e ela diz que o amor nunca perece, mas as profecias, coisas importantes, né, desaparecerão, as línguas cessarão, aquela experiência sobrenatural, né, cristã, língua, cessarão, e o conhecimento, algo tão importante, né, ter conhecimento, passará. Talvez você colocou muito, muito trabalho no pós, no teu, ah, na tua faculdade, em estudos, e é o que a Bíblia está dizendo que não é que isso não é importante, claro que é importante a gente afiar o machado que Deus nos deu para trabalhar na, no mundo, que Ele no, nos deu para servir a Ele, mas tudo isso passa, mas o amor ela não perece. Ela é o maior poder que permanece na transformação do mundo. E aí, no versículo 13, diz assim, assim permanecerá agora esses três. Então, dentro de todas as coisas podia investir a sua vida, fé, esperança e amor. E o maior deles é o quê? É o amor. Então, nós estamos entendendo hoje, a gente quer dar essa largada, entendendo que, um... É o propósito da vida. Dois, dois focos, Deus e pessoas. Três, é o maior. Voltando, eu tenho que voltar aqui. Mandamento é o maior objetivo e é o maior poder do mundo. Isso é amor. Quatro. Então nós vamos falar agora sobre dois, quatro tipos de amor, e nós temos também quatro categorias de amor. Agora, esses quatro tipos de amor, a gente o C.S. Lewis, que é um, um dos meus autores favoritos, ele fala sobre isso. E é importante entender as diferenças, as expressões da palavra amor, porque os Beatles têm uma, uma música famosa chamada uh, All You Need Is Love. Eu, eu ia cantar um pouco disso aqui, mas, Michelle, você podia só cantar só um, um trechinho, por, porque eu posso desafinar esse negócio. All you need is love Dun, da, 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 all you need is love Dun, da, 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 All you need is love Love, love is all you need E é uma música linda, né? Ah, Só que existe uma certa confusão Porque quando eu, eu penso em All you need is love Aí eu penso que... Será que estão falando do McDonald's? Amo muito tudo isso Será que só o que eu preciso é um Big Mac? Uh, existe a palavra hoje a gente usa o amor para muitas coisas, né? Então por isso que o português e inclusive o inglês também, ela é muito aquém para descrever o que especificamente estamos dizendo quando a gente diz que eu amo isso ou aquilo. Então no no grego uh, nós temos mais palavras e o Novo Testamento sendo escrito em grego quase todo ele, uh, nós temos mais referências a isso. Então, as principais quatro palavras usadas para amor é eros, falando de erótica, vem daquilo ali, é o amor no sentido sexual. É interessante que a Bíblia não usa eros, porque fala muito sobre sexo no casamento, só que não precisa desse termo, porque nós já temos o ágape, que é o amor de entrega total. Então, o amor do sexo no casamento na Bíblia não é eros, ela continua sendo ágape que é o amor de entrega total, porque é o amor de você servir o outro. Mas, nos gregos, eles separavam as coisas, né? a cultura grega botava o ero separado dos outros tipos de amor, então, erótico, e tinha o storg, que é o amor familiar. E esse, esse amor familiar ela tem a ver com tanto de pais para filhos quanto de coisas com que você se torna muito familiar, tipo o amor para a sua pátria, o amor para o seu time de futebol. Então, é um amor que mistura realmente, confunde, até lá, mi milênios atrás, confundindo o amor familiar com o amor de coisas com que você se sente familiar. Então, hoje, quando você diz ah, eu amo pizza, basicamente você está falando de Storg. E, às vezes, a gente confunde se a gente gosta mais de pizza ou, ou dos filhos, né? ou, ou da, do casamento. E isso traz confusão, né? Filéo, é o um amor fraternal, aquele tipo de amor entre amigos, bons amigos. Que tipo de amigo que é mais perto do que, mais a chegar do que um irmão. E depois tem o ágape, que é o um amor de entrega total. E algumas, algumas vezes as pessoas têm dito que o ágape é o amor de Deus. Na realidade, o amor, a palavra que Deus usa para se relacionar conosco é ágape, mas ela não necessariamente é. O amor de Deus, apenas, ela é um amor que define a pessoa que se entrega tudo, sem reservas para alguma coisa. E nós vamos ver que depois que tem gente que tem ágape para o mundo e para destruição própria. E nós fomos criados com o poder de ágape, mas onde nós direcionamos nosso ágape é importante. Então quero saber se a gente consegue uh, distinguir a diferença entre cada um desses amores. Então escolhi alguns pequenos trechos de música. E vocês vão vão me dizer que tipo de amor está sendo descrito nessa música? Então vamos, pode botar o primeiro aquele do filme ah, ali o Armagedon. Pode botar um trecho do filme da da, da música, por favor. O que, que vocês acham? Que tipo de amor o, esse cantor está cantando sobre nessa música aí? Qual é o tipo de amor? É, é claro, porque é o Smith, né? então é óbvio. Isso aí. Então vamos ali. Vamos, deixa eu clicar aqui, mostrando o acerto. Então aí, isso, era o Smith. Agora temos o próximo. Pode, pode tocar essa música desse filme aí. You got a friend in me When you go low Ralph ahead in your miles and miles for no nice warm bed Agora remember... Que tipo de amor essa música está descrevendo? Tem alguns fazendo estorgo, estão no Fileau. Ah, quem acha que é Fileau? Oh, muita gente eu quero dizer que eu escolhi para filé mesmo, porque ela fala sobre amor de amigos, né? Amor de amigos mesmo e o Toy Story é uma história sobre amigos, então filé. temos, vamos, vamos na próxima aí, pode. Ir. Esse aqui, eu acho que vai ter que ser mais assim para a uh, Dona Gema, Eliezer, né? O Luiz, né? o Zé Luiz, vão se lembrar do Eddie Rabbit. You I just love a rainy night. Paulo bats. I love to hear the thunder, watch the lightning when it lights up the sky. Makes me feel good. Well, I love a rainy night, it's such a beautiful sight. I love to hear the rain on my face, There's the rain on my Então, vocês entenderam a letra? Eu amo uma noite chuvosa. O que, é que pode ser isso? Storg, alguém que, que está amando uma experiência ou um objeto? Ah, ou então e é incrível que até no, os gregos usavam isso para família também. Então se misturava mesmo a questão de amar coisas e experiências com amando a amando da família. E é isso. Então, uma escolhi um outro para o Ágape, né? Não, não tem mais mistério. Estamos aqui é, do da Arpa Cristã. Pode tocar aí, pode cantar junto, talvez você vai reconhecer a música. Foi na cruz, Agora, é, foi. Isso, graças a Deus. E uh, sabe que esse foi na Cruz de manhã nós tivemos um erro grave aqui no nosso PPT. Uh, o Maidana veio corrigir porque eu tinha botado o número errado do, do hino. Era hino 15, né? Eu acho que eu botei, eu tinha botado 291 que era a Mensagem da Cruz. E obrigado e os Maidanas me corrigiram. E está tá melhor agora. Mas a ideia é que a, a cruz de Cristo é o padrão para o ágape que nós queremos viver. É o padrão. Quando a gente pensa como nós vamos aprender a amar então. Se tem tanta confusão entre amar a pizza, amar uma noite chuvosa e ter amizades fortes, mas aí também ainda tem meu casamento. Como é que eu descubro como amar? E a cruz é o nosso símbolo. Deus do universo que criou tudo, desceu aqui, entre nós, viveu uma vida perfeita. Foi para a cruz para você e para mim. Para dizer que isso é o amor. Nós, isso nós queremos entender que vai nortear todos os nossos relacionamentos. Ágape é igual à cruz, é a maneira que Jesus amou, e é importante a gente lembrar, como eu já falei brevemente, que nós podemos direcionar nosso ágape ou para Deus, ou para o tipo de amor que Jesus teve na cruz, ou para o eu mesmo. É, temos aqui em um, João, bem conhecido o texto, né? porque Deus, tanto ágape, Ele amou com amor ágape o mundo, que deu seu filho unigênito, para todo aquele que nele crê, não pereça, mas tenha vida eterna. Então, você se lembra desse texto. Mas é. No mesmo capítulo, alguns versículos depois, diz assim, usando a mes o mesmo termo, ágape, diz assim: Este é o julgamento. A luz veio ao mundo e os homens, eles tiveram um amor ágape para as trevas e não a luz. Quero te dizer que nós fomos criados realmente na imagem de Deus. Você e eu temos a imagem de Deus, é, é a maneira que nós somos desenhados, e nós temos a condição de amar com entrega total nosso Deus e as pessoas, ou nós podemos nos entregar totalmente para o eu, para o mundo, e um vai nos destruir e outro, o outro amor vai nos completar. Nos próximos 40 dias nós queremos descobrir como viver um amor. Começando com o relacionamento com Deus. Então quero convidar nosso artista para estar aqui, o Luiz Paulo. Estivemos conversando essa semana passada sobre os desafios de amar e para muitas pessoas o primeiro amor é dinheiro. Talvez seja um dos grandes desafios do nosso mundo. Mas você está sendo convidado a entender que Deus não te fez para amar coisas nem dinheiro. Ele fez você para ser um adorador genuíno. Alguém que pega as coisas que você tem, investe no relacionamento autêntico com Deus. E Deus está convidando a gente para entender que nosso primeiro relacionamento é com Deus. Ser um adorador é chegar diante da cruz de Cristo, entender que foi da cruz de Cristo que eu recebi a definição de amor. Também você talvez está ah, lutando com o eu, Uh, é uma batalha diária amar a si mesmo, mas nós, você vai ser convidado durante esses próximos seis semanas a entender que você foi colocado numa família. E além, e quando você entende que o amor a Deus ela entra para mudar todos os seus relacionamentos, a primeira, o primeiro círculo de relacionamento que vai mudar é o foco no eu vai mudar agora para as, a sua família. Então você foi criado para se relacionar com Deus para se relacionar com a sua família e depois nós vamos ver que nós temos uma visão mundial né tem uma maneira de enxergar o mundo o teu olho e você pode estar pensando que olha o, o mundo é, é do meu jeito é da maneira que eu penso é meu partido é meu candidato é, me, é meus planos e o resto realmente eles não são tão importantes, mas Deus vai te convidar a entender que Ele tem um, o reino dEle aqui na terra, Ele tem a família de Deus aqui na terra, e Ele está te convidando para tirar a visão de, só sua do mundo e te dar uma visão mundial do reino de Deus e da família de Deus. Então nós estamos sendo convidados a investir no relacionamento com Deus, com a família e com a família de Deus. Mas de repente você realmente tem esses três relacionamentos e você diz: olha, mas tanto que eu não quero que mais ninguém entre na minha célula para estragar a maionese. Eu não quero mais ninguém entrando para tirar o foco. Então são os meus, eu vou cuidar dos meus. O resto que se rala. E você também vai ser convidado para entender que Deus criou você como parte do plano de Deus para abençoar o mundo. E que você foi criado para que os teus meus. Venham a virar uma visão global do reino de Deus avançando e amando pessoas em todas as fronteiras, atravessando todas as fronteiras do mundo. Nós temos aqui, a, a, olhando aquele quadro, pessoas que nós estamos amando e cuidando lá na África, China, Cuba, lugares espalhados, Tailândia, espalhado no mundo. Por quê? Porque nós estamos entendendo que Deus não nos criou só para. Olhar para dentro, para o umbigo, mas para olhar e dizer: olha, nós queremos amar o mundo. Então, a nossa comunidade também vai ser, nós vamos ser desafiados a amar a Deus, a nossa família, a família de Deus e a comunidade. Podemos agradecer a Deus pelo nosso artista? Sim. É, pode ajustar aí. Esses são nossos quatro relacionamentos. Que nós precisamos estar focando. E chegamos agora aos cinco. Cinco advertências para quem não entende a importância do amor, a, a permanência, que é o que vai durar, né? E quando a gente começa a desfocar nosso amor e, e, e colocar outras coisas em primeiro lugar, tem advertências que o capítulo 13 de 1 Coríntios quer nos mostrar. Em 1 Coríntios 13, 1. Diz que o primeiro dos cinco que nós vamos ver é que sem amor, palavras não valem nada. Talvez você já participou de uma conversa, talvez até na sua família: xingamento. Muitas palavras, até corretas, mas sem amor, e eles não chegam no coração. Ou até palavras ah, que, que são com muito amor, batendo no ouvido duro e ali não tem amor para receber aquelas palavras, e as palavras, então, são inválidas para abençoar. Quero te dizer que as palavras elas só vão ter efeito quando você tem amor que vai junto, e no teu coração tem amor para receber. Ainda que eu fale as línguas dos homens e dos anjos, se não tiver amor, serei como um sino que rezoa, ou como um prato que retine. Em outras palavras, eu posso ter os melhores diálogo, melhor diálogo do mundo, um diálogo completamente espiritual e reforçado por línguas est estranhas. Mas se eu não tiver amor por trás disso, elas não valem nada. Como eu já tive experiência de falar com crente, cristão, que xinga a comunidade, né? peca contra a comunidade ou talvez contra uma igreja, né? trazendo divisão com a língua ou talvez contra a família não tendo paciência e amor com os filhos e daqui a pouco eles usam não mas é que eu estou trazendo verdade verdade sem amor não vai chegar e você vai ficar com aquelas palavras que são que um sino uma nota só um piano que só toca uma nota tem tem e só aborrece sem amor as palavras não valem nada outra advertência é que sem amor segundo Todo conhecimento do mundo não tem valor. Difícil de dizer isso, né? Então, a gente gosta de aprender, estudar e crescer intelectualmente, espiritualmente. Mas aqui o texto diz em 1 Coríntios 13, 2: ainda que eu tenha o dom de profecia, e a, a, a ideia de profecia é ter os pensamentos de Deus, passar por mim, eu passo para os outros, e saiba todos os mistérios do mundo. Se não tiver amor, não, nada serei. Está tá entendendo que sem amor, todo o seu conhecimento bíblico ela vai cair em ouvidos fechados, que todo o seu tempo investido em estudar, se tornar mestre, não vai, não vai adiantar nada se você não tiver amor para sua família, amor para com Deus, sua família, com a família de Deus e com a comunidade. Quantas vezes eu tenho visto amados, até da nossa própria família aqui, postando coisa online que divide, que separa, que traz a visão deles e não do reino de Deus, e, e ali separando relacionamentos? A pessoa talvez sai de uma célula porque ali começaram a xingar meu partido, começaram a xingar muito o meu jeito de pensar, e as pessoas trazendo, às vezes, até verdade sem amor. Todo conhecimento do mundo sem amor não vai valer nada. Deus te chamou para ser uma pessoa que transmite amor. E às vezes amor é verdade, sim, é falar a verdade para quem não quer ouvir. Mas existe como fazer isso em um WhatsApp raivoso, em um, um Face. Ali postado em, em, em letra de caixa alta não é o, o sistema, não é assim que se comunica amor, é sentar, pagar o café para outra pessoa, e dizer Olha, eu estou preocupado com a sua vida, eu posso ouvir o que você está pensando porque eu, eu, eu te amo. E o, o sistema que Deus nos, nos convida para viver é um sistema pessoal de amar. E quem sabe os mistérios do mundo, aquele blogueiro chato cristão. Está sempre, né? todas as igrejas estão erradas em alguma coisa, ele está lá para postar. Aquele ali, não, ele pode entender que ele sabe todos os mistérios do mundo, mas sem amor não vale nada. Terceiro dos cinco advertências: sem amor, nada que eu acredite, nada que eu coloque a minha fé, sem amor, vai ter valor no final. Olha só como é pesado isso. Versículo 2 continua ali: e tenha. Mesmo que eu tenha uma fé capaz de mover montanhas. O apóstolo Paulo que escreveu isso, ele nunca. não tem nenhuma narrativa que ele pegou assim, sem aqueles uh, retro, escavadeira, uma montanha, é, que nem o Jedi, e pegou aquela montanha uh, e pá, tocou terra, vamos dizer, pedras de um lugar para o outro. Não, isso não aconteceu no Novo Testamento. Mas ele está dizendo, se ele tivesse feito isso com o pensamento, com o poder de pensar, se ele tivesse essa capacidade e não tiver amor, também não vale nada. Já pensou isso? O poder de um super-herói com fé de fazer as coisas, milagres assim, e não tiver amor, isso não vale nada. Muito forte. Quatro, sem amor, nada que eu doe tem valor. Tá, X mas eu, eu faço o meu papel eu sei que ah, né, talvez eu não vá muito na cela, eu não, eu não né, recebo pessoas mas eu pelo menos eu dou dinheiro tem, tem gente que famílias que, que perdem seus filhos dando presentes e o filho que é tempo com os pais ele quer ser amado quer ser celebrado quando ele faz aquele desenho, quando ele vai, aquela dança lá no colégio, que é, que é a presença dos pais, e os pais estão ali mandando dinheiro, mandando presentes, resolvendo a coisa com o, o cartão de crédito. E ele diz: olha, nada que você doe vai tirar o lugar do amor. E ele vai, ele vai para o. Ele diz, tudo. Ainda que eu desse aos pobres tudo que eu possuo. Se não tiver amor, nada disso me valerá. Talvez você tenha tentado resolver seus relacionamentos com dinheiro. E Deus está te convidando nesses próximos 40 dias, se arrepender e dizer eu quero amar meus filhos com meu tempo. Eu quero dar para meus filhos a minha, meu ouvido, minha conversa. Quero dar a Deus o meu, a minha adoração, não só o meu dinheiro. Quando a gente dá nosso coração, o resto vem junto. Número 5 advertência. Sem amor, nenhum feito heróico tem valor. Eu penso nesse texto aqui, em, ainda que eu entregue o meu corpo para ser queimado. Eu já vi no jornal algumas pessoas, por alguma causa, se, se queimarem vivo. Terrível aquele posicionamento. Imagina alguém chegar ao ponto de ó, eu vou me tocar fogo vivo para que as a mídia pegue a minha causa e levante, mas vamos ver que tivesse alguma coisa legítima, que eu, eu não acredito, porque Deus, Deus não, não nos convida para perder nossa vida dessa forma, mas aqui Paulo está dizendo: se você fizesse isso, um feito heróico para a sua causa, sem amor não vale nada. E nosso amor começa com um relacionamento com Deus, que vai dar um propósito para a tua vida, muito mais do que fazer uma coisa dessas. E você vai amar a sua família mesmo se elas não te amaram. Mesmo se tu não teve uma boa família, você vai encontrar então uma família melhor, estruturada dentro da família de Deus, e lá você vai encontrar um pai, uma mãe, se você não teve. E você vai poder ser um pai, uma mãe espiritual para alguém e você vai ver que o mundo, aquela causa no qual você estava pronto para queimar seu corpo, existe uma causa mais alto e maior do que qualquer causa política que pode ter, que é a cruz de Cristo, a mensagem de Jesus chegar aos confins da terra. O amor de Deus vai ajustar todos nossos pensamentos e nossos planos. Se, se você fizer um feito heróico sem amor, isso não vale nada. Muito forte esse texto. Resumo. Posso ter a eloquência de um orador, o conhecimento de um gênio, a fé de um realizador de milagres, a generosidade de um super os feitos de um herói em sua jornada, mas, sem amor, tudo isso não vale nada. Bem-vindo a uma jornada em, em igreja, em família, para descobrir o verdadeiro amor. Quero te convidar para um compromisso nessas próximas semanas. Primeiro é que você venha cada domingo para as próximas seis semanas para a gente aprender juntos. Geralmente a gente não faz esse convite, né? nós, nós esperamos que Deus traga as pessoas, mas eu quero te convidar para que você venha, se você está assistindo online, que você acompanhe os próximos seis semanas para que a gente possa crescer juntos. Ler o livro diariamente, se possível, ler com a sua família, em volta, na mesa, ali, no, no momento de a refeição. Três, tomar passos específicos para crescer em cada relacionamento. Teu relacionamento com Deus, teu relacionamento com a sua família, seu relacionamento com a família de Deus e com a sua comunidade. Deixa Deus agir em todas essas áreas. O Rick estava falando sobre como será o nosso legado, é né? uma pergunta. Qual será o legado da sua vida? E eu já tive essa experiência Talvez você também, mas o Rick Warren, quando eu estava escutando as palavras dele sobre esse capítulo, sobre o início da, da jornada, ele estava dizendo que, como um pastor, ele já teve junto com pessoas naquela última, no último suspiro, quando está chegando no final da sua vida. E nunca alguém disse, por favor, vá para o banco. Retire o dinheiro, traga maços de dinheiro e coloque no meu peito, porque eu quero morrer abraçado com meu dinheiro. Isso nunca aconteceu. Disse, nunca aconteceu que alguém chegou no final da vida deles e disse: Olha, vá para a sala, por favor, e pega a minha placa do melhor vendedor, ou vá ali e pega minhas medalhas de campeão. E traga, por favor, eu queria colocar aqui do meu lado esses feitos, essas conquistas, porque eu quero morrer abraçado com as minhas conquistas. Ninguém diz isso. Ou abre a janela, por favor, eu gostaria de morrer olhando para o meu carro, que eu ainda tenho 60 parcelas. Ninguém. Sabe o que as pessoas querem quando eles estão no fim? Eles querem estar arrodeados para aquelas pessoas que eles amam, em que eles têm investido sua vida. Eles querem partir sabendo que gente tem gente aqui que ama eles. Não espera até o final para aprender isso. Vamos aprender hoje. Deus te criou para amar. Deus te criou para ser um agente de amor. E quando você ajusta seu relacionamento com Deus, o resto. É acertado junto. Qual será o legado da sua vida? Em março, eu e a Michelle tivemos um privilégio de ficar uma semana fazendo um benchmark em uma igreja em uh, Austin, Texas, a Gateway, onde o John Burke, que é o autor desse livro, Imagine Heaven, também é o autor daquele livro uh, Proibida Entrada de Pessoas Perfeitas, que tem a nossa placa aqui na frente, tem o livro aqui na livraria. Ele também escreveu Barro na Obra Prima, livro sobre restauração. E eu fui lá, pensando muito nesses outros livros que a gente já leu dele, e ele estava num congresso, falando sobre esse livro, quando a gente estava lá, um congresso de pessoas que não são nada relacionadas à igreja, um congresso sobre experiências pós-morte. Deus me livre, eu tô John, tu está dando uma palestra. É, Para mim era um lugar de ufo, sabe? De, de ET. E eu, John, tu está dando uma palestra? Jenny, vem comigo. Eu estou em, em Atenas. Eu tô no, no ali onde as pessoas que não conhecem Cristo estão. E eu vou falar de Jesus lá. Vem! O meu livro, ela, e ele descreveu o livro dele, e nós como família lemos esse livro. Fui muito impactado. Minha ideia foi transformada. Porque nesse livro ele descreve. Ah, relatos, entrevistas com mais. Ele, ele escreve 120 entrevistas, né? 120 histórias, mas ele já pesquisou mais de mil histórias de pessoas que morreram por um breve pou pouco tempo e voltaram. Muitos se convertem, mas pessoas de tudo que é parte do mundo. Pessoas que têm um encontro com Jesus e quando eles voltam, eles entregam a vida a Jesus. Nós conhecemos na igreja lá, estava pregando nesse dia, um homem que era ateu, morreu, estava em Paris, era um, era um artista, estava lá. Teve uma experiência de morte, mas 14 minutos. Voltou, teve uma experiência infernal e ele se entregou para Jesus, virou um pastor. E ele estava pregando lá no dia que a gente estava lá naquela igreja. E lemos esse livro e ele, tem, ele diz: Olha, tem coisas em comum que acontece quando a pessoa tem uma experiência com Deus e volta. E ele, uma delas é que Deus faz a pergunta: o que, é que você fez sobre Jesus? que você como você amou pessoas embate com a Bíblia né não foi heresia a Bíblia fala que é para amar Deus e amar pessoas e eu saí daquele tempo com ele eu, eu fiz um pequeno arquivo no meu uh, tablet pessoas e eu botei os nomes de todo mundo com que eu me relaciono e eu tive eu, eu tenho ainda esse grande desafio de entender o que que eu o que, que eu vou fazer com os relacionamentos que Deus me deu? Em todas as categorias, esses quatro aqui. Começando com Ele. Eu quero te dizer que um dia nós vamos chegar diante de Deus e o que vai sobrar, o que vai restar é como você investiu no seu relacionamento com Ele e com gente. Eu quero te convidar para esse desafio. Talvez hoje te, Deus te trouxe aqui para esse e daí? E daí, Shen? Vimos os desenhos transformados, ouvimos falar das cinco pontos da largada, mas e daí? Talvez Deus te chamou aqui para iniciar um relacionamento com Jesus hoje. Talvez hoje vai ser o seu ponto de partida no seu relacionamento com Jesus. Talvez o segundo, quero parar de focar no eu e focar na minha família. Talvez esse vai ser o grande foco para você hoje. Três, quero começar a priorizar o reino de Deus e a família cristã muito mais do que coisas como partidos, como times, como interesses curto prazo. Por que isso? Por que eu digo curto prazo? Roma durou 700 anos, não existe mais. Estados Unidos está com 230, 230 trinta é, e, e 30 mais o Brasil está com um pouquinho mais de 500, se ficar para mil anos Brasil os Estados Unidos como nação cada ser humano vai existir para milhões de anos e quando toda essa terra as estrelas já pararam de brilhar e o Sol não tem mais calor e Deus já foi para a segunda Terra a, a eternidade cada ser humano vai estar vivo existindo para eternidade você vai botar sua vida uma coisa pequena e curta, como política, como um país que dura talvez no máximo mil anos? Você é um ser que existirá para toda a eternidade. E você foi criado para amar. E às vezes estamos amando coisas e não gente. Deus está te chamando para investir em pessoas. Quarto, quero amar minha comunidade até os confins da terra. Teus vizinhos sabem que você ama eles? Teus vizinhos, aqueles que tocam funk na madrugada, sabem que você ama eles? Ou o teu sossego vale a pena xingar e destruir a possível amizade? Nós estamos colocados aqui na Terra para viver a, o amor da cruz. Isso passa por funk também. Queria chamar nosso os músicos nosso artista e a equipe dele. Eu queria te fazer um convite. Quantos músicos estão chegando, talvez Deus tá te tocando para fazer uma decisão hoje. Nada é mais importante. Eu queria convidar a nossa igreja para ficar em pé. Deus vai te surpreender. Se tu permitir o amor de Jesus entrar, Deus vai te surpreender nessas próximas semanas. Ele já está me surpreendendo. Ele vai virar tudo de cabeça para baixo. Ele vai mostrar um retrato que talvez você não viu ainda. Ele vai dizer: Filho, eu tenho um plano de amor para você que talvez você ainda não enxergou. Ele vai dizer: Filho, tudo, tudo. Seu relacionamento com Ele, com a sua família. Com a família de Deus e com a comunidade, tudo é baseado no amor. E eu quero te fazer um convite. Será que Deus te trouxe hoje para entregar a sua vida a Jesus hoje, iniciar esse relacionamento? Se é você, se, Chene, eu quero começar. Eu não, Jesus não é meu salvador ainda, mas eu quero que Ele seja. Levanta a sua mão. Se Deus te trouxe aqui para entregar a sua vida a Jesus hoje. Pode levantar a sua mão, onde quiser. Onde você estiver. Tem mais alguém ali? Muito bom, amém. Quero convidar você a sair do seu lugar agora, onde você está. Você que levantou a mão para entregar a vida a Jesus hoje, sai do seu lugar. Alguém vai vir contigo que está contigo. Vem aqui para frente, queremos orar contigo. É um dia de vitória. Pode vir para cá, chega aí. É isso, amém. Mais gente que está vindo entregar a vida a Jesus, por favor. Não deixe ninguém vir sozinho. Vem para cá... Quando eles estão chegando... Talvez você vai dizer... Eu tenho... Um relacionamento com Jesus... Mas eu tenho uma... Eu tenho que melhorar... Meu relacionamento com gente... Deus está me falando sobre... Minha família... E eu preciso quebrantar... O meu coração... Porque minha família... Precisa saber... Que não é o eu... Mas é a família... Que eu vou priorizar... Levanta a sua mão... Com quem Deus está falando... Vem junto, vamos, vamos falar, vamos orar, vamos entregar nossas famílias para Ele. Você que veio aqui para entregar a vida a Jesus, nós vamos escutar essa música e depois nós vamos orar. Mas vai falando com Deus. Se Deus está tocando no seu coração, pode sair do seu lugar, vem para cá, vamos ouvir essa música agora. Jesus, eu quero orar com você agora, com toda sinceridade, no seu coração, diga, e na sua própria voz, diga algo assim: Jesus Cristo, eu me entrego a você, me arrependo dos meus pecados, quero ser seu, quero um relacionamento contigo. Vem entrar na minha vida. Mude tudo de hoje em diante, eu sou o céu, em nome de Jesus, amém. Queridos, Deus nos convida para mudar tudo, para mudar nosso relacionamento com Ele, com a nossa família, com a família de Deus e com a nossa comunidade baseado no que nós vamos aprender sobre o amor de Jesus. Exemplo, na cruz, o ágape que chegou até nós. Você vai ser convidado durante essas próximas seis semanas a direcionar seu ágape, sua entrega total, longe do eu, longe das coisas que não têm muito valor, em direção a Deus e pessoas. Não desista. Obrigado.